Estou aqui para divulgar agora para você uma super promoção, uma promoção que vai dar condição para você adquirir, finalmente, chegou a sua vez, um Chevrolet 92 zero quilômetros. Foi formado um pool entre 25 concessionárias Chevrolet aqui de São Paulo, que vai dar uma condição imperdível para você. Quer ver só? Você pode adquirir qualquer carro da linha Chevrolet 0 km 92, desde um Chevy 500 até a mais sofisticada D20, cabine dupla, passando por Cadete, Monza, Chevette Júnior. A linha toda em promoção para você nessas 25 concessionárias Chevrolet de São Paulo. É o seguinte, você dá 50% de entrada, metade na entrada, e parcela os outros 50%, o restante, em até 3 vezes, só com a correção normal da TR, não tem juros nenhum. É 50% de entrada e o saldo em 3 vezes, só com a correção da TR. Agora, não para por aí não, se você preferir pagar à vista, se achar melhor pagar à vista, ainda tem um super desconto nessa promoção, nesse pool de agências de São Paulo da linha Chevrolet. Você não pode perder. Ah, tem um detalhe também, o seu usado, tá perguntando aí, será que meu usado vale? Será que eu posso dar meu usado como faz o pagamento? Claro que pode, de qualquer marca, o seu usado é super valorizado nessa promoção das 25 concessionárias Chevrolet aqui de São Paulo. Para você localizar a concessionária Chevrolet que está dando essa condição para você, é só identificar pela faixa. Na frente, na fachada da concessionária, você vai ter uma faixa identificando promoção Shop Tour, a concessionária que vai estar dando essa condição para você. Não esquece, 50% de entrada e o saldo em até 3 vezes, só com a correção da ATR, sem juros nenhum. Plantão, amanhã, domingo, para você adquirir o Chevrolet 92 zero quilômetro até as 14 horas, e essa promoção é só enquanto durar o estoque. Se eu fosse você, ó, eu dava um gás e aproveitava amanhã, domingo, para comprar até as 14 horas o seu Chevrolet 92 zero quilômetro. Aproveite!